Bom, galera, tô aqui no início do vídeo para avisar para vocês que aqui no canal tá rolando várias promoções, doações de skins. Se você quiser participar, é bem simples, é só você deixar o like e se inscrever aqui no canal, que é muito importante, beleza? Bom, galera, eu postei um vídeo recentemente sobre as valorizações dos adesivos, só que eu acredito que o YouTube não recomendou muito para vocês. Então, já vou deixando minha recomendação aqui para vocês, depois que acabar esse vídeo totalmente, dá uma conferida sobre as valorizações dos adesivos, mano, porque se você tiver um dinheirinho sobrando, vale super a pena você tá investindo, beleza? No meu caso, eu investi em vários adesivos da Virtus Pro e principalmente no adesivo da God Sense. Como você pode ver, mano, o adesivo mais barato da Virtus Pro, qualquer um, mano, é mais de 5 reais. Esse aqui tá quantos? 1,44, entendeu, galera? Vocês vão ver daqui a pouco. É porque não acabou ainda, tem muitas pessoas que estão dropando na Valve. Mano, tá lá um vídeo pra vocês, beleza? Acompanha porque vale a pena. Lembrando, rapaziada, todos os vídeos do canal eu tento fazer um sorteiozinho pra vocês, beleza? E no caso, eu ia tentar sortear essa AK, mas deixa eu ver se eu tenho outra AK aqui. Todos os vídeos tem sorteio. No caso, mano, ó, se esse vídeo bater a meta de 150 likes, eu vou fazer o sorteio dessa USPzinha Cyrix aqui de quase 15 reais, beleza, mano? Se você quiser participar, é bem simples, é só você deixar o like e se inscrever no canal. E galera, eu comprei algumas coisas na Steam, mano, e fiz o meu perfil ficar dessa forma aqui, mano. Eu tô até pensando em trazer um vídeo pra vocês, comenta aí o que vocês acham. Mano, ficou tipo a coisa mais bonita que tem, cara. Você é louco, mano, aí pra vocês verem, rapaziada. Não ficou bonito, velho? Ficou um perfil muito lindo, muito bonito. Pior que eu tive que gastar um pouquinho, mas, sei lá, eu posso fazer um vídeo pra vocês ensinando como deixar o perfil mais bonitinho, né? Comenta aí o que vocês acham. Galera, deixa o like, se inscreva no canal, assiste esse vídeo até o final, beleza? E comenta algum número que você achar interessante aí pra você estar fazendo parte do sorteio, beleza? É nóis, vamos pro vídeo. E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Romário, galera. Tô aqui no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje a gente vai comentar sobre o CSGO Mobile, o que aconteceu com o CSGO Mobile, né? Basicamente, rapaziada, eu fiz um vídeo bem especificando pra vocês que, basicamente, a comunidade do CSGO Mobile só tava criando expectativa por causa dos youtubers, entendeu? Então, tipo assim, uma coisa que eu vou falar pra vocês. Eu vou trazer um vídeo especificado sobre o CSGO Mobile, se ele pode sair ou não, porque... Cara, eu vou ser sincero pra vocês, né? E o que que acontece, mano? Uma coisa que tá acontecendo é que, tipo, nós tá vivendo pelos youtubers, velho. Sério mesmo, mano. Que nem, tipo, só porque o Discord apagou, só porque o Face apagou, ele quer dizer que acabou? Não, mano, né? Pode ser que eles vão lançar tudo do zero, mano. Ou não, né? Eu também posso ter acabado. Tem uma grande chance de ter acabado. Por isso que todo mundo foi, falou e parou de gravar vídeo e pá e sei que lá. Entendeu? Mas o que que acontece, rapaziada? Existe sim um novo jogo que está sendo desenvolvido pelos fãs, que está inclusive mais parecido com o CSGO que o CSGO Mobile. Tipo assim, tem skins do CSGO, entendeu? Tem muitas coisas sobre o CSGO, tem Karambit, tem tudo. Eu tô pensando em trazer um gameplay dele pra vocês daqui em breve, né? Mas antes de tudo, né, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá aqui, ó. CSGO Mobile Unreal Engine 4 Android iOS Beta Gameplay versão 2.0 CSGO Android Download. Ainda tem o download dele aqui ainda, mano. Eu vou ver se eu baixo ele ou se não ensino a baixar pra vocês aí, beleza? Lembrando, galera, o canal é o All Star Productions, né? Vamos tá dando uma conferida no jogo aqui. Eu acho que não tem som, rapaziada. Mas basicamente ele tá aqui jogando no mapa da cache, né? Não, tem som sim. Tem som do game. Basicamente ele tá na cache. A cache... O gráfico não é grande coisa não, né, mano? Mas, tipo assim, dá pra você ter noção. CSGO, tem luvinha lá, né? Tem faca, tem uma coisa mais certinho. Lembrando, galera, querendo ou não, esse jogo tá sendo desenvolvido pelos fãs, né, mano? Então, você não pode esperar muita coisa dele não, velho. O cara tá meio batendo pra cá, meio batendo pra lá. Parece que ele tá conseguindo jogar muito bem. Ali em cima tá até mostrando FPS, se eu não me engano, mano. Tá batendo 60. Olha lá, tá mostrando 60. 2v2. Mano, assim... Aparentemente tá muito bonitinho o jogo, velho. Será que podia lançar, né, mano? Podia lançar, que seria doido demais jogar um CSGO. Foi taxado, velho. Ué, ele já volta com uma arma já? Ou foi o corte no vídeo? Eu não sei, velho.
Mas que skin da hora, mano. Olha lá, tem skins, o jogo. Dá pra nós jogar pra gente testar, mano. Galera, deixa o like aqui no início do vídeo. Se inscreva no canal, caso você não tiver inscrito. Justamente pra isso, mano. Pra mim ver se eu gravo um vídeo sobre esse, entendeu? Ele tá meio quadradão, né, mano? Ele tá jogando meio devagarzinho. Meio pra lá, meio pra cá. E não... Ó. Deu um strafezinho ali. Tá. Tá aqui no celular. Tudo bem. Talvez o cara não é muito bom de jogar no celular, né? Mas... aparentemente ele tá só, né, dando uma batida aqui na parede, batendo ali também, né. Vamos ver o que vai dar isso aí, mano. Ficou parado aqui olhando pra parede, ou deu uma travada lá no aparelho dele. Mano, e literalmente é o mapa da cache, velho. É o mapa da cache antigo, né. As skins é muito interessante também. Muito bacana, rapaziada, muito bacana. Até então o jogo tá bem parecido com o CSGO lá. Tem terrorista, tem CT também. Mano, gostei, velho. Até então tô gostando, velho. Eu queria ver ele matando alguém, mano. Ó, ele entrou de costa pro cara. Como assim, velho? Ué? Boa. Boa, matou um. Costa sua, mano, você vai morrer, velho. Oxi, mano. Tá parecendo Meu Deus. Ah, ele tá cortando. Ele tá cortando o vídeo. Mano, mas como assim, velho? What the fuck, velho? Cara doidão, mano. Ele passou entre os caras. Esse tá jogando sem fone, galera. Esse tá jogando sem fone, velho. Mas ele pegou uma kill. Tá bom, menos mal, né, velho? Pegou uma killzinha. Conseguiu matar um, velho. Ó. Ruxou aí. Tá aí, ó. Boa. Boa. Mano, precisa melhorar, assim, muitas coisas, velho. Muitas coisas, velho. Os passos tá interessante, né? É porque, querendo ou não, galera, é um desenvolvimento dos fãs, velho, né? Comenta aí o que você acha sobre esse projeto até então. Não comenta agora não, assiste esse vídeo até o final, vamos ver se você vai gostar, velho. Eu até então achei da hora, velho. E a faca? Ele não puxou a faca, né? Ó, o cara tá nas costas dele. Só as costas, mano. Não, só as costas, velho. Que isso, mano? Tá parecendo eu jogando em dia de feriado, velho. Ó. Nossa, mano. Viu, hein? Agora eu queria saber, galera. Eita, WP Dragon Lore, mano. Vai vendo, velho. Tem umas skinzinhas da hora, mano. Tem umas skinzinhas da hora. Só as costas de novo. Mentira, mano. Que esse cara tá fazendo isso? Mentira. Ou ele tá jogando sem fone. Ó, nas costas dele, rapaziada. Ele tá 2x1, velho. Ó, tá se escondendo. Ué, como assim, mano? Abriu o scope. A mesma coisa, rapaziada. Ó, nem clicou. Ah, agora tá com dois. Agora entrou mais um, parece, mano. 2v2 agora. Agora vai dar mais certo isso aí, velho. Tá jogando solo, ele não deu conta, não. Deu conta, não. Esse cara tá muito forte, velho. Ele deve ser novato no CS. Ah lá, tem um símbolozinho de pular. Tem um símbolozinho de mirar. E aquele de chutar ali? Aquele pezinho ali. Será que é pra agachar? O que que é? Olha, tem... Ah, não, não. Aí, é. É, tá bom. Eu tava tentando imaginar o que que poderia ser aqueles dois itens ali. Esse AK joga bem, velho. Olha, lá vem, na porta azul. O símbolo apareceu no mapa. AK joga demais, velho. O AK joga demais. Aí tentando, olha aí, o cara sabe fazer pulos, velho. Aí é difícil pular, mano. Aí é difícil. Ele conseguiu. Ah, não, aí você tá me tirando, mano. O cara conseguiu. Ah, aí ele tá querendo demais, né? Aí você tá querendo demais, mano. Aí não dá não, velho. Tá querendo se esconder já, mano. Não tá conseguindo trocar a bala. Ele tá querendo se esconder, velho. Ó a Glockzinha. Que Glockzinha? Essa é MD, não é? Glockzinha MD. É, Glockzinha... Aí AK... Que AK que é essa mesmo? AK... Fire Serpent. Nossa. Ele tá querendo... Olha, plantou. O amigo dele plantou, velho. O amigo dele plantou. E ele tá lá passeando na base, velho. Onde foi plantado? Foi na B, né? Foi na B, mano. Nossa, mano. Ele foi... Nossa, velho. Ajuda lá, mano. Olha onde é que ele tá indo, velho. Esse cara tá todo perdido, mano. Acho que ele nunca jogou CS não, tá, rapaziada? Acho que ele nunca jogou CS, velho. Ou ele... Mano, o pior vai ser o CT se não defusar, velho. Não, não. Mentira que o CT não defusou, velho. Mentira. Que ele não defusou, rapaziada. Ah, Mac 10. Mac 10 Revolução Neon. Essa Mac 10 é da hora, velho. Tem muitas skins, rapaziada. Que doideira, velho.
Até então é da hora, gostei. Tá. Plantou C4. Os dois... O amigo dele tá melhor que ele, velho. Isso é notável, né, mano? O amigo dele tá jogando bem melhor que ele, velho. A Mac 10 é meio esticada também. Tem a Glockzinha, Butterfly. Eu queria ver a puxada dele da Butterfly. Não puxou Butterfly até agora, mano. Será que ele vai puxar Butterfly? Olha, olha, direita, direita. Hã? Esse corte aqui eu não entendi não, viu? Ele acha que tá querendo só mostrar as skins, mano. Ele não tá mostrando tudo, né, velho? Beta gameplay, velho. Ah, rapaziada, eu vou falar pra vocês, mano. O jogo, assim... Tá um jogo da hora, tá ligado? Precisa melhorar muitas coisas. Muitas coisas precisam ser melhoradas, né? E, tipo, a gameplay dele também precisa melhorar pra caramba, né? Essa é a realidade, velho. Depois a gente vai olhando aí, né? Vai fazendo os vídeos aí. E nós tenta baixar esse CSGO Mobile aí, criado pela comunidade. Que, mano, tá melhor que o CSGO normal até então, né, velho? Não, pior que não. CSGO, igual o CSGO Mobile que tava... Acho que não tava não, mas só que tá muito bom, velho. Tá muito bom, o jogo tá ficando bacana, velho. Se fazer algumas adaptações, né? Se alguma desenvolvedora pegasse o trabalho pra fazer e tentasse fazer, ia ficar da hora, mano. Zica, zica, gostei, gostei, gostei. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se inscreva no canal caso você não tenha inscrito, beleza? Se você acompanhou até aqui, muito obrigado. Vou ficando por aqui, um grande abraço. Valeu, falou.